We'll be right back.
sisters and brothers. As sisters and brothers. Thank you.
descendants, we should be about the business of doing something about it now. You know,
quase, porque no início mesmo que acho que já os povos brancos mesmo que já tinha conhecido com os indígenas, né? E pelo menos que tem mais conhecimento, esse, a medicina ayahuasca que expandiu no mundo, foi um grande responsável e um que nós chamamos Mauá, que vem lá de não sei de onde que ele veio, que chama Mestre Ireneu. Aí foi ele que encontrou com os indígenas. Aí depois disso começaram a trabalhar com medicina. Aí depois disso expandiu no mundo, né? E nós mesmo que não entendia era isso, não. Para nós mesmo que pensava que isso era dentro da floresta mesmo, a nossa tradição. E nós somos um dono da floresta, dono da natureza. Porque nós moramos dentro da floresta. Aí hoje em dia, quando eu comecei a estudar com a medicina tradicional, com a medicina sagrada, ayahuasca, com o Nishipa, e quando eu saí da fora da nossa região, da nossa terra, aí eu comecei a lembrar que no mundo existe também. Mas só que essa tradição, os povos indígenas,